Alô você! Estamos chegando para mais um programa Show do Esporte aqui na sua TV Rio. Hoje é segunda-feira, dia 24 de março do ano de 2014. No programa de hoje vamos destacar: o Industrial venceu o Taguatinga pelo Campeonato 33. Cruzeiro e Atlético saem na frente na semifinal do Campeonato Mineiro. Vamos destacar ainda: o futsal feminino faz amistoso na cidade de Belo Horizonte. Nesse momento acontece o Congresso Técnico dos Jogos de Minas, aqui na cidade de Pirapora. É meu convidado de hoje, meu amigo Adailton Lopes, ele que é diretor do Gramados. Vamos estar falando sobre vários assuntos aqui no programa Show do Esporte. Também estamos aguardando meu amigo Gilson, o Gilson do futsal, uma vez que o futsal já está se preparando para os Jogos de Minas. Esses e outros assuntos a partir de agora, no programa Show do Esporte. Eu vou rápido intervalo, estou voltando com você.